Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Nubank. Pix em dobro. Cuidado, golpe tá aí. Pix, Nubank também. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Meu nome é Clint Soares, sou do interior do Rio Grande do Norte. E graças às dicas do Leandro, depois que eu virei membro, principalmente, eu consegui conquistar os cartões que eu queria. Recomendo demais que quem não é membro vire membro e quem não é inscrito também se inscreva no canal. Vocês viram essas ondas do Pix? Também envolvendo o Nubank. Nubank deu uma nota junto ao seu blog informando sobre transferência em dobro. Nubank alerta para golpes no Pix. Vamos à nota. Então, segundo a fintech, são falsos e têm origem criminosa. Vídeos e mensagens falando do bug no recurso que permitiria ganhar dinheiro a mais na operação. Inclusive, somos um dos canais que alertaram vocês sobre essa prática criminosa. Eu já fiz um vídeo, fiz uma live, comentei do Itaú e agora estou comentando sobre o Nubank. Prática criminosa quando as pessoas estão transferindo em duplicidade o valor do Pix. Eu dei um exemplo, várias pessoas pegam uma chave aleatória, manda nesses grupos de Facebook, Instagram, grupo do WhatsApp, e aí fala que o Nubank está dobrando o valor do dinheiro quando você assim manda o dinheiro para essa chave aleatória falsa, dos bandidos, logicamente. E aí quando você manda lá 10 mil reais, bye, você perdeu. Porque esses 10 mil que você mandou, realmente dobrou para a conta do bandido, não na sua. Vamos continuar na nota então. O Pix, sistema de pagamento eletrônico criado pelo Banco Central, está sendo vítima de um novo golpe denunciado à fintech Nubank em seu site. Segundo a empresa, criminosos especializados em golpes digitais vêm disseminando mensagens e vídeos sobre um suposto defeito do bug no Pix que permitirá o usuário receber dinheiro em dobro na sua conta utilizando transferências eletrônicas com chaves aleatórias. De acordo com o Nubank, o esquema, na verdade, induz o usuário de novo recurso a transferirem dinheiro para as contas dos golpistas. Acabei de falar como que eles fazem, tá? Você gera uma chave aleatória deles e printa e fala, manda para cá que o Nubank vai dobrar o valor do dinheiro na sua conta. E, na verdade, a chave é dele e você acaba caindo, mandando o seu dinheiro para a conta do golpista. As mensagens chamam a atenção do internauta ao afirmarem que é possível fazer a transferência de dinheiro em dobro para uma conta Pix por causa de falhas no sistema do software ou no sistema dos bancos que usam o Pix. Na mensagem, os criminosos explicam que para o bug funcionar é preciso enviar o dinheiro para determinadas chaves específicas e em seguida eles compartilham supostos números que funcionam, explica o Nubank. Mas na verdade as chaves são das contas dos próprios criminosos. Quem transfere o dinheiro para as chaves para testar se o bug funcionará está, na verdade, mandando dinheiro para os golpistas. Alerta a fintech. Em resumo, não existe tal bug do Pix ou das chaves aleatórias. Os criminosos usam chamada engenharia social, o fato que a mensagem é chamativa e altamente compartilhável para enganar as pessoas a receber transferências acrescenta. Segundo a empresa, os vídeos, em especial, usam truques para convencer os incautos, exibindo uma transferência quando, na verdade, são feitas duas para mostrar o suposto resultado em dobro. Portanto, tá aí o alerta para vocês que são clientes do Nubank. São mais de 32 milhões de clientes do Nubank. Vocês precisam ficar atentos, uma vez que eles estão usando em todas as fintechs, mas o Nubank está sendo alvo também, dos seus clientes mandarem dinheiro do Pix, da sua própria conta, para a conta do fraudador. Ou seja, você imagina o cara postar nesses grupos aí e falar, olha, o Nubank está dobrando o limite. Você vem aqui, manda para essa chave aleatória 10 mil reais, que vai aparecer na sua conta de volta 20 mil reais. É mentira. Você está tirando dinheiro da sua conta, mandando dinheiro para uma conta de terceiro, e esse cara que vai pegar o seu dinheiro é o fraudador, é o golpista. E assim você vai perder a sua quantia de dinheiro, tá certo? Tá aí mais um alerta aqui do canal
cartões de crédito alta renda envolvendo o Nubank, agora a fintech de pagamento Nubank, tá bom? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo dentro do nosso quadro Segurança da Informação, golpes agora envolvendo o Nubank, junto ao Pix, aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Até o próximo vídeo! Fique com Deus!